2017 tá acabando, gente. Passou tão rápido, né? Mas foi um ano tão especial pra mim. Em abril, 25 de abril, nós estreamos o canal Luciana Liviero aqui no YouTube. E agora, com a chegada do fim do ano, a gente encerra também a primeira temporada das entrevistas do Fundo do Baú. Ano que vem tem mais, com novos entrevistados, mudanças, pequenas mudanças no formato, melhorias que a gente, claro, vai sempre procurar trazer aqui pro canal. E eu quero aproveitar para agradecer a todos vocês que me fizeram companhia aí durante todo esse tempo, vocês também que chegaram mais tarde, foram descobrindo o canal, mas que estão sempre aqui comigo, comentando, curtindo os vídeos, compartilhando. Muito obrigada! Para a gente encerrar essa primeira temporada do Fundo do Baú, eu selecionei alguns melhores momentos para a gente curtir juntos. Para começar, a primeira de todas, a minha primeira entrevistada, que foi a Silvia Popovic, uma jornalista de quem eu sou muito fã há muitos anos e que tive o maior orgulho de visitar a casa dela para conhecer as recordações que ela foi recolhendo ao longo da vida. Vamos rever então? Silvia Popovic no Fundo do Baú. Falando de viagem, quem olhar isso aqui vai achar que é coisa de velho, né? E é mesmo. Quantos anos? Gente, hoje a gente tem o Waze. E tem primeiro veio o GPS, depois o Waze, mas antes... Falado ainda por cima. É, falado. Vou garantir para quem tá ouvindo a gente agora que não existia. Simplesmente você tinha que olhar no mapa. Então, isso aqui, nossa, foi minha companheira de viagem anos. Eu dependurava isso aqui, né, ia do lado nos mapas de estrada, vai chegar a cidadezinha tal agora. Fora do Brasil, você tinha aqueles guias Michelin, mas você abriu o mapa no negócio, você não conseguia ver. Então você tinha que ter um... Então essa, eu separei essa minha lente porque ela é minha... E é lindo, né? Foi minha... aqui é de tartaruga, É, grande tartaruga. É. Foi minha grande companheira durante muitas e muitas viagens. Eu tinha isso na minha bolsa, no meu sacolinha. Então viva o Waze, viva o GPS. Que isso aqui agora só fica pra poder mostrar. Suzy Rego, a atriz, também passou aqui pelo Fundo do Baú. Foi um bate-papo super alto astral. Se você ainda não viu, tem que conferir a entrevista completa, mas vai aí um trechinho de um brinquedo que ela guarda desde a infância. Olha que bonitinho. Eu lembro dessa bonequinha. Você lembra? Ela, como é que chama? Dengosa? Mimosa. Mimosa, Dengosa, pode ser, mas eu lembro dela. Olha, um bumbuzinho. Que graça. Ela é assim. Ela, mas... Isso aqui é o quê? Canetinha? O que, que é isso? Será? Ah, deve ter sido. Lápis, deve ter sido canetinha. Você percebe que ela tem aí umas maquiagenzinhas. E minha mãe falou que desde muito pequenininha, eu não tinha menor problema. Ah, não, pode dar tudo de presente, pode doar tudo. E a bonequinha, não, essa deixa. Pois é, ela era o teu xodózinho. É, teve um palhacinho também que eu ganhei aos 3 anos, ele tá tão desmembradinho que eu trouxe... Melhor nem trazer. Eu trouxe a pretinha. Quantos anos tem a pretinha? Deve ter uns 40, 45, uma coisa assim, que ela fica assim, olha. Apoiadinha, onde você deixa ela? Ela fica lá no escritório, onde tem também as máscaras de teatro, alguns livros. Aham. Aí a pretinha fica lá na baguncinha. Ela é muito charmosa. O Amaury Júnior foi outro que mostrou uma recordação da infância. É uma raridade. Olha, deve valer uma grana isso daí. Dá uma olhada. Quantos anos eu tinha aqui? Eu não me lembro. 1956. Eu colecionava figurinhas, eu adorava colecionar figurinhas. Eu nem sei como é que esse álbum resistiu ao sobreviveu tempo. Sobreviveu. Mas é que é o seguinte, todo mundo colecionava as figurinhas, comprava os papatinhos, aí saía repetida, aí tinha um comércio paralelo de troca de figurinhas. Mas... E esse álbum era um sucesso no Brasil em 1956. Então, eu me lembro muito bem porque a obsessão era completar o álbum de figurinhas, completar. E eu consegui completar. A Magic Paula foi a primeira atleta que a gente teve aqui no Fundo do Baú. E ela mostrou uma recordação tão bacana da infância que já mostrava o gosto dela pelo basquete. E é aquela coisa, né? Quando a pessoa quer, ela vai atrás, ela faz por onde e consegue. Vê aí. Eu tô voltando da escola, eu vi uma casa sendo reformada e ali tinha um lixo que ia ser jogado pintura e tudo, e eu vi uma tampa de vaso sanitário. E quando eu olhei pra tampa, eu achei muito parecida com a Silvia. Sensacional. E aí eu pus embaixo do braço e levei pra casa. E aí eu
Eu cheguei em casa, a gente tinha uma parreira de uva e lá eu peguei um martelo e um prego e preguei acesa. E eu arrumei uma bola que passasse nesse meu buraco. Então minha primeira cesta, na verdade, foi uma tampa de... Que bacana! Aqui que você começou a treinar. Foi aqui que eu... Aí depois o meu pai, acho que se sensibilizou, acabou fazendo uma cesta, uma tabela no fundo de madeira. Muito legal, gente. Que ideia, né? Olha, quando a pessoa quer, ela dá um jeito, né? Olha, dá um jeito, tem que ter, né, criatividade também, tem que ter, né, criatividade. Paulo Henrique Amorim, o polêmico Paulo Henrique Amorim. Meu colega de Band, meu colega de Record, me recebeu na casa dele, mostrou vários objetos interessantes e contou histórias incríveis de grandes coberturas que ele fez no jornalismo. Aqui está o Pavarotti, a Paolo Caramente, Luciano Pavarotti. Ele é aquela ele a figura era, que a gente tem de Bonachão. Não, de... ele era um grande chato. Jura? Grande chato. Cri-cri. Um mau hálito insuportável. Jura? Chupava o limão, jogava o bagaço, a casca. Bebia água e vinha e cuspia num balde que ficava ao lado dele. Uma coisa meio desagradável. Meio. A Madonna, outra chata, o Mick Jagger, outro chato. Ele me recebeu com uma certa hostilidade. Aí eu perguntei, por que você não faz plástica? Aí, e ele? Te mandou embora ou ignorou? Ignorou. Simone Gutierrez, uma artista talentosíssima, com uma voz espetacular, mostrou pra gente recordações de muitos musicais importantes que ela fez, que mudaram a vida e a carreira dela. Mas mostrou também alguns amuletos da sorte. Será que tá aí a explicação pra tanto sucesso? Vamos ver. Você guardou isso? Eu não sei nem o que, acho que é cruzado. Você fez o plastiquinho tudo? Eu coloquei um plastiquinho de uma outra medalhinha dada pela minha mãe. E aí eu guardei, olha. E não usou? Não usei. Que coisa. Porque falou que era pra me dar sorte. Ah, mil cruzados, gente, olha. Aí eu pensava assim, eu vou fazer esse dinheiro dar muitos milhões lá na frente. Tá começando, tá indo bem. Amei. Tá no bom caminho. Ah, o dólar. Que todo mundo tem, que eu não sei nem quando que eu peguei esse dólar na frente. Bom, pelo que eu tô entendendo, você é uma pessoa meio supersticiosa, então. Na dúvida, vamos ter, é isso? Eu tenho uma maninha, inclusive. Todo dia quando eu acordo, de manhã, só levanto a cama depois de eu ponho pé direito no chão. E esse trevo de quatro folhas que eu achei. Onde você achou? Você lembra? Nossa, eu não lembro. Era criança? O quê? Menina? Ah, eu acho que eu era adolescente quando eu achei. Nossa, isso. Nossa, que bacana. Tempo. Olha, pra quem nunca viu, acha que é lenda? Lenda urbana? Tá aqui, ó. Trevo de quatro folhas. Então, que legal. Que deixa eu pegar um pouquinho, né? Pega. O Maurício Manieri foi um fofo, me recebeu na casa dele, mostrou diversas recordações de quando era criança, tocando piano, já estava predestinado, e mostrou também um outro instrumento que tem enorme valor sentimental para ele. E você vai ver agora por quê. Esse aqui é um objeto agora que está fora do baú. Vamos pegar um objeto que está fora do baú, que não coube, e vocês vão entender bem por quê. Aí tem esse violão aqui, né? Esse violão aqui é o violão do meu irmão. Esse é um violão muito bonito, do Gretsch, né? Que meu irmão comprou lá nos Estados Unidos. Meu irmão, o nome dele é Marcelo, ele faleceu em 2004, né? E olha aqui as fotinhas eu com ele aqui, ó, fazendo show, né? Você começou com... Bom, começou, não digo, mas em algum momento da carreira... A escola de música, nós ouvimos juntos, ah, né? Tá. Ele também tocava? Tocava todos os instrumentos. Um grande artista. Mais velho que você? Mais novo. Ah, tá. E espetacular. E aqui também, ele tocando violão aqui, né? Aqui, né? E o Marcelo, a gente, na verdade, ele não aparecia como artista assim, mas ele tinha uma função muito importante dentro da minha carreira também, né? Ele estava sempre nos meus shows, era meu produtor musical também. E na verdade, ele foi assim, uma pessoa, um grande amigo meu, uma pessoa muito próxima. Dos irmãos, assim, o mais próximo nesse sentido, de estar toda hora. Exatamente, né? Dividindo tudo com você. Sim, morou muito tempo junto comigo, dividiu os mesmos sonhos também, que era o sonho.
nosso irmão Tomás, por sermos artistas reconhecidos, né? Faleceu do quê? Morreu do coração, meu irmão, né? Quantos anos? Meu irmão estava com 33 anos. Um infarto? É. Fulminante. É. Dizem que quanto mais cedo a pessoa tem um infarto, mais... Que tristeza, não? Foi. Irmão, né? E foi até que naquele dia que ele faleceu, um pouco antes eu tive uma grande oportunidade de ter uma conversa muito, muito particular com ele. Aquele dia eu liguei para ele várias vezes que eu queria conversar com ele e tal. Ele ficou meio reticente e tal, e acabou vindo aqui em casa e tal, e ele chegou aqui e falou, pô, irmão, que bom que você fez, um abraço grande dele, que maravilha. A gente pegou, sentou ali na cozinha. Eu falei, olha, sabe por que eu te chamei aqui? Ele falou, por quê? Eu falei, só para te dizer que eu te amo, só isso. Que coisa, foi um grande presente que Deus me deu de poder despedir do meu irmão da maneira mais pura, da maneira mais... A gente teve uma conversa tão legal, sabe? Foi um presente, só que não ficou nada em aberto. E esse violão era dele? Era dele, aí eu fiquei com a herança dele, né? Com esse violão. Tá aqui. Eu guardo com muito carinho. Logo quando a gente chegou, esse violão tá na sala, um lugar de destaque na sala, que bacana, né? Eu tenho muito carinho, muito respeito e muita gratidão por ter... Não foi bom ter partido tão cedo, né? Mas ter a oportunidade de ter estado com ele por 33 anos foi realmente algo muito importante para mim. A Mila Cristi, querida, animadíssima, sempre eterna garota capricho, também passou aqui pelo fundo do baú. Falou do começo dela como modelo, foi morar no Japão, depois foi para televisão, fez grandes novelas na Rede Globo. Só que tem um detalhe que muita gente não sabe. Eu não sabia, pelo menos. Ela gravou um LP cantando. Olha aí. A Poligram me chamou para gravar. Eu cantando. Pois é, o Clube da Criança era apresentado pela Angélica. E a Angélica saiu. Foi para outra emissora e eu peguei o lugar dela. E tinha um assim... era circo o tema. Menininha, que legal. Então é você cantando aqui? Sim. Olha, que cantava, dançava. Ah, eu acho que eu tinha uns 19 já, porque o meu bem meu mal tinha 18. 19. Meu bem meu mal. Meu bem meu mal foi antes. Aqui, meu bem meu mal. Foi a capa, essa aqui é a Jéssica, a personagem, filha de Zé Maier, neta de Lima Duarte, né? Que fez a novela junto com a Adriana Esteves, que era amiga dela, né? A Jéssica. A Jéssica. Você foi a capa. Foi a capa. A Jéssica, na época, saíram várias matérias, inclusive matérias do Jornal do Interior de São Paulo, que a maioria das meninas chamaram Jéssica depois que teve esse personagem. Quantos anos você tinha aqui? 18. 18 anos. Foi sua primeira novela? 17 para 18. Só que deve ter sido um bom, né? Uma novela da Globo? Uma loucura. Primeira cena do primeiro capítulo. Pá! Então é isso, gente. Alguns trechinhos aí do fundo do baú pra você que ainda não assistiu as entrevistas completas. Vai assistir. Você que ainda não se inscreveu no canal, não espera mais. Se inscreve, porque a segunda temporada do fundo do baú tá chegando o ano que vem. E antes disso, nas férias, vocês vão ter novas atrações aqui no canal. Vai ter vlog de viagens. A viagem que eu fiz pra Itália com as minhas tias. Muito bacana, muito divertido. E eu vou dividir muitos desses momentos com você. Continuamos com A Indignada toda quinta-feira ao vivo, 19h, comentando as notícias e muito mais. Então, fiquem ligados, aperta o sininho aí das notificações e me faz companhia. A gente continua se vendo toda semana. Espero você. Muito obrigada. Um beijo para todos. Música.